descer na humildade. E outra coisa, às vezes descer mesmo, porque o inimigo ele vem de baixo, usado pelo diabo. Então nós vamos entender que ele vai usar armas humanas contra nós. Por isso que eu falo, crente, vota em crente. Vota em irmãos que vão nos defender lá no plenário. Como muita gente persegue o pastor Marco Feliciano, que é um homem que é contra esse governo de esquerda. Eu também apoio o deputado Nicolas, um camarada que combate até hoje contra o governo de esquerda, que é uma ideologia anticristã, uma ideologia satânica. Então, gente, crente tem que votar em crente. Crente, se por exemplo o irmão tem aqui um armazém, eu tenho que comprar com o senhor, não é comprar com ímpio lá não, ajudar. Então tem crente que ele, por causa de 10 ou 20 centavos, ele dá apoio ao ímpio. Então vamos pensar nisso. Então o que acontece, gente? Eles foram destruídos diante do Senhor. Ou seja, Deus é a principal testemunha aí. Pode estar confiando em mim? Pode ir para a batalha porque eu vou com vocês. Eu dei essa terra a vocês e vocês vão prevalecer. Vai, porque a espada de vocês é a minha espada. Eu guerrei com vocês e Deus deu a eles a vitória. Versículo 14 diz assim: feriram todas as cidades ao redor de Gerar. Antes eu falei sobre Zefatá. Zefatá, pastor, significa torre de vigia. Apesar de ficar no vale, é uma torre de vigia. Agora, pastor, tanto eles estão olhando como nós. Quem é que vai vencer? A vitória do povo de Deus, pastor. Por isso que temos que estar na torre de vigia. Agora, vamos para o terceiro destacamento geográfico do capítulo 14. E a Bíblia diz: feriram todas, não foi uma, não foi duas, foi todas as cidades aos arredores de Gerar, que era uma região filisteia, uma região perto do mar, porque o terror do Senhor veio sobre elas, e saquearam todas as cidades, porque havia nelas muita presa. O que é que nós vemos aqui, pastor? Uma dupla honra. Eles foram para vencer o inimigo, e encontraram mais despojo do que eles esperavam. Além do despojo de guerra, os 300 carros, as armaduras do inimigo, e as armas do inimigo, pastor, quem sabe até o ouro que eles tinham, agora eles vão saquear em volta de Judá, em volta do território inimigo. Deus está dizendo: vai lá e saqueia, porque tudo isso é meu e eu estou dando a você. Então, gente, quando você é um homem de Deus, você entende que Deus não vai te dar só vitória sobre o diabo, você vai trazer sua família para Deus, você vai trazer seu esposo para Deus, você vai trazer bênçãos para a igreja. Você não vai ganhar só, irmão, um bom emprego, você vai trazer o seu patrão para a presença de Deus, igual lá onde eu estou. O nosso encarregado é um pastor. Então, ele sempre que ele começa o trabalho, ele faz aquela oração e graças a Deus dá tudo certo. Então, gente, nós temos que entender: Deus ele não está te dando só vitória sobre o inimigo, você vai despojá-lo, você vai tirar tudo que é dele. Na área espiritual, é aquela amiga sua, irmã. De repente está nas drogas, está na prostituição. De repente só convidou ela para vir para a igreja. Aqui Deus quebra os grilhões das trevas, ela aceita Jesus. E ela vai abandonar o caso que ela estava. E Deus vai dar ela um esposo, vai dar ela família. E vai ser uma vitória completa e total. Então o que acontece, gente? E a Bíblia diz no versículo 15, o final: também feriram as malhadas do gado, e levaram ovelhas em abundância, e camelos. Então voltaram para Jerusalém. O que é que nós vemos aqui, gente? Uma vitória completa e total. O povo agora tem malhada, o povo agora tem boi, tem gado, tem carne tenra, tem ovelha para o sacrifício. Então, quando Deus ele nos der vitória, vamos lembrar da igreja, gente. Tem pessoas que quando ele ganha uma bênção, igual eu, pastor, quando Deus me der a vitória lá, completa e total, lá, uma empresa que está na justiça, já ganhamos, né? Eu faço questão de trazer uma oferta para a igreja, uma oferta especial, porque a casa de Deus precisa de ajuda, gente. Pode ter pessoas que só quer para ele. Deus me deu 100 milhões. Amém, é meu. E a casa de Deus, irmão, nós temos projeto. Ah, tá, qualquer dia eu levo lá uns 20 centavos para a igreja. Tem um certo pastor que um irmão pediu a ele que orasse. Pastor, só ora por mim, que eu vou... É uma causa que está na justiça, é por volta de 300 mil reais. Se eu ganhar, eu trago o dízimo para a igreja. E o pastor falou: tudo bem, vamos orar, Deus já dá a resposta. Não é que com uma semana saiu a bênção? Você foi lá levar o dinheiro?
nem ele. E o pastor falou, e aí, irmão, já chegou a vitória? Já, pastor? Já. Só que o seguinte, eu estava orando a Deus, olha a desculpa que ele deu. Deus me mostrou para não trazer o dízimo para a igreja, pastor, porque o senhor vai ficar soberbo e vai desviar da igreja se eu trouxer os 30 mil. Eu vou fazer o seguinte, eu não vou te dar o dinheiro para ajudar a sua vida espiritual. Dizendo que foi Deus que revelou isso, né? Então, pastor, às vezes só dobra o joelho, Deus dá a vitória e a pessoa ainda vai embora e não agradece, não é verdade? Mas Asa se lembrou de Deus, se lembrou da casa de Deus. E se vocês ligam esse capítulo 14 com o capítulo 15, você vê que Deus usa um levita, acho que é um sacerdote chamado Azarias, para vir até Asa e diz, o Senhor estará com você enquanto você estiver com Deus. Então o que nós temos aqui, gente, a fidelidade a Deus, a busca a Deus, a oração a Deus, a fé em Deus traz a vitória diante do impossível. Zerá pode ser poderoso, pode estar duplamente mais forte do que você. De repente é aquele pastor, de repente só abrir um negócio, é aquele homem, de repente só abrir um trailer aqui, é aquele restaurante que está fazendo concorrência. Mas amanhã o senhor pode tomar posse daquele restaurante. Às vezes essa senhora aí, não sei se ela é autônoma, ela é costureira, aí tem uma loja do lado, ela fala, ah, senhor, quem me dera ter uma loja daquela. Daqui a pouco Deus prospera, abre as portas. Então, irmão, nós temos que crer que o Deus que servimos, ele pode dar muito mais do que esperamos. Asa creu na vitória, e Deus, além de ter dado a vitória sobre Zerá, ainda deu toda a região litorânea dos filisteus. Olha, toma, porque tudo isso é seu. Vamos pôr de pé em nome de Jesus.